Prezados clientes, apresentamos a vocês esse belíssimo RV10 Fire, ano 2013. A aeronave equipada com motor Lycoming de 260 HP, a aeronave que conta somente com 635 horas totais de célula e 1.365 horas disponíveis para voar. Essa grande novidade disponibiliza ar-condicionado e um painel bem equipado com 3 telas Garmin G3X. A aeronave sem histórico negativo, com documentação em dia, pronta para trabalho. Você que tem interesse em conhecer mais detalhes, entre em contato com nossa equipe. Maia e Carmo Venda de Aeronaves.